ele já tem outro propósito. Ele tem um propósito de revelar os reis, os governantes de Israel e de Judá. E também tem um propósito de falar o fim do ministério de Elias e o começo do ministério profético, da continuação de Israel e de Judá, do profeta Eliseu. O livro de 2 Reis, ele fala sobre o fim da, o fundamento, onde termina o ministério terreno de Elias. E o livro de 2 Reis, capítulo 2, ele vem no propósito de começar a revelar o profeta Elias. Ele passa no reinado de Acabe e de Jezabel. Acasias, entendemos que Elias, ele começa a profetizar por toda essa Judéia, de Jerusalém e de Judá. A Bíblia diz que agora o ministério de Elias, sendo um ministério profético, entendemos que no nascimento de Elias aconteceram uma contestações contra os reis de Judá e contra os reis. E quando Elias nasce, Israel não estava muito bom, era um tempo caótico, espiritualmente dizendo, estava se afundando. A Bíblia diz que Acabe, ele estava reinando, Jezabel estava totalmente trazendo os deuses para o Zedom, Deus de Baal. A Bíblia diz que o menino, o homem nasce, ele nasceu. Quando ele nasce, a Bíblia diz que os seus pais colocam o nome dele de Elias. A Bíblia diz que os seus pais colocam o nome dele de Elias. Entendo porém, vai nos pesquisadores. Ei, esse menino nasceu. Os sacerdotes vão apresentar, como agora me diz, me fala qual é o nome dele. Eu entendo porém que sai da boca do seu pai e fala-me assim: o nome do menino é Elias. Traduzindo os hebreus, sabia muito bem. Me fala como o nome dele é Elias. É isso mesmo, o nome dele é Elias. A palavra Elias no original traduzido no hebraico significa: ó, o Senhor já vê, é Deus. Significa: o Senhor é Jezabel. Ela estava totalmente, ela era a esposa de Acabe. Jezabel agora falava uma palavra para Acabe, Acabe logo ouvia os preceitos que Jezabel falava. E quem era rei não era Acabe, quem era rei era, quem era rei não era Jezabel, quem era rei era Acabe. Quem estava reinando naquela época não era Jezabel, era Acabe, o governador daquela época. Mas tudo que a sua esposa Jezabel falava, Acabe tinha que ouvir. A Bíblia diz que Acabe estava querendo comprar, estava querendo trocar, negociar a vinha de Nabote. Nabote não vendeu, mas a Bíblia diz que Acabe volta para uma casa, por de lei ele não come, o seu alimento vai se deitar. Jezabel chega e pergunta: o que está acontecendo contigo? Você não se alimentou. A Bíblia diz que Acabe fala para Jezabel: ei, Nabote não deu minha vinha, não deu a vinha dele, não vendeu a vinha dele, não negociou e nem trocou a vinha dele. Mas Jezabel falou: eu vou mandar matar, eu vou mandar matar Nabote, porque a herança dele é nossa. Tudo que Jezabel falava, Acabe ia atrás. Ai meu Deus do céu, pessoas que são governantes não pode dar ouvido a Jezabel, porque Jezabel só quer acabar com a nossa igreja no século 21. Mas Deus do alto céu está levantando o profeta Elias com autoridade. Porque a cabeça de Jezabel não tem capa de Acasias, porque quando Deus resolve levantar uma geração profética, o diabo tem que sair da frente, porque o nome do Senhor é glorificado, é glorificado. É necessário Deus levantar profeta. O que edifica nas nossas igrejas é a palavra de Deus. É profeta com autoridade. Os nossos profetas não morreram. Os nossos profetas estão vivos. Ainda há profeta em Israel. Ainda há profeta nas nossas igrejas. O diabo está lá no quinto dos infernos, falando que nossas profetas morreram, que as nossas profetisas morreram. Mas eu quero que você levante a tua mão e dê um sinal que aqui tem profeta e você está vivo. Me dá um sinal. Se você está vivo nessa noite, levanta a tua mão.
coração. O que edifica não é show. No show você é roubado, pessoas morrem. O que edifica não é balada de funk e gosto, porque não existe isso. Isso não existe. Pessoas fazendo vida em cima direita, dizendo: ei, não precisa disso. Vai pro joelhinho, vai pra oração, que Deus tem letra revelado para ti. Deus tem letra revelado para ti. Isso não edifica. O que edifica é você vir pra igreja. Você tá adorando aí, você tá glorificando aí. Ouvir a palavra, receber a bênção apostólica e sair com a mão fechada. Eu recebi minha vitória. Deus, ele marcou para falar contigo. Essa festividade, Deus está mudando muitas pessoas aqui, mesmo que o diabo levantou. Mas olha só o que vocês obteram. Sofreu demais, Eliseu. Pagou o preço demais, demais, demais. Mas a Bíblia diz que ele recebe aquilo que ele tanto quer. Aí ele recebe a capa. E ele vai andando. Ele vai andando. A Bíblia diz que começaram a abusar dele. Começaram a ir nele. Sobe cá. Sobe cá. Sobe cá. E ele com a capa aí estendida. E sobe cá. Eu posso entender que o povo que estava rindo, debochando, ele estava aqui. E ele estava passando. E ele estava passando. E o povo estava aqui. Sobe cá. Aí eu entendo também que ele levanta a capa um pouco mais alto, levanta a capa, ele só dá uma olhadinha que ele está murmurando assim. Eu entendo também que ele nem dá ligância, ele vira assim, ele continua olhando para o alvo, que ele dando que liga, e o povo debochando, sobe cá, sobe para mim, ele estava nem. Ele já tinha conseguido aquele que ele tanto queria. Ele não estava ligando para o murmurador, ele não estava ligando para quem estava debochando. O mais importante é que ele já conseguiu a capa. Seja batizado nessa noite, seja curado nessa noite, seja libertado. O que foi para eles resolver? Eles queriam chegar aos céus com tijolos e betum. Começaram a construir a grande torre de Babel. Deus olhando da sua glória se virou na mesma hora, e na hora teve que intervir. Confundiu lhes as palavras, e o que os homens falaram era um.